fez isso pra conquistar o Inê assim. Dou? O que você acha? Hai, sugo que oishii desu. Ara, o chá ikan ga? Itadakimasu. Ya, nande Kiyoshi uchi de isshu ni meshi kutte no? Kyou wa watashi ra minna de ouin iku kara ne. Kesshou sen da kara. O kesshou shite. Nee-san, sore mae ni kaa-san ga itte da yo. Umai na. Gochisou sama deshita. Nossa, só isso? Ih, no ka? Olha um cachorrinho! Ah, vale. Sugo kaeru yo. Janakute, oji-san to oba-san wa? Yukkuri isshu ni asameshi kutta yo. Ganbare tte itte moratta. Omae wa? Ah, sore wa toshi da shi, chotto shindoi kana. Kedo, shiai no koto wa hanashite ru shi, waga koto no youni kiite kureru yo. So ka. Dakara, hanasu nara katta houkoku janai to na. Yappa. Que fofo, ah. os vozinhos dele. Vou dormir, tenho que trabalhar amanhã cedo. Boa noite, boa live pra vocês. É nóis, Vini. Muito obrigado por ter colado, viu? Bom trabalho amanhã, moleque. Boa noite. Eu não sei se eu vou fazer isso. Eu vou trabalhar. Caraca, viu as action figure ali de basquete? Imagina tu estar no íntimo, ficar no banco, tristeza. Cara, eu ficaria aliviada, sinceramente. Eu ficaria aliviada. Finalmente, nós temos uma bandeira! Nossa, nós temos uma torcida! Olha lá, que bonitinho. Let me see you become the number one player, bro. Number one. Close. Meu Deus, meu cérebro chega a queima. Não. Nossa, cara, nunca mais quero ouvir. Não fala mais, por favor. Nossa, eu tenho pesadelos com eles falando em inglês, mano. Você entendeu o que ele disse? Sim, mas nunca mais quero ouvir ele falando. Verdade, não teve tradução, né? Ou teve? Ele disse que quer ver ele se tornar o número um, tá ligado? Jogador número um. Nossa, mas meu cérebro fritou na hora. O começo da final. Ah, não, acabei de voltar do banheiro, né? Ixi.
Ele disse, se eu ganhar, eu dou meu anel. お前より100倍頭いいっつの。むらさき花が素直にわしらと一緒に見に来るなんて雪でも降りそうじゃな。うっさいし。ケンシュジブンだ。あご。折れてるのってそんなダメ。あら、ヨウセンさん、これはどうも。今よし、夏以来か。久しぶりじゃな。まあお互いもう負けちまったが。いや、当たり損ねてまいましたな。いや、開会式で会ったばっかなのに、ずいぶん久しぶりな気がすんな。だね。そういや一人いなくね。あの片目隠れた。ムロチン。なんか用事で遅れんだって。フンじゃなかれ。ねえミネチン。どっちが勝つと思う？んだそれ。酸欠の話か、決勝の話か。両方。酸欠はもう決まってんだろう。あいつが欠場しちまったら、気合でどうこうなる問題じゃねえし。決勝は死んねえよ。だから見届けに来たんだろう。Sou o tamanho do pai. Ah, ó, um super careca, cabelo enroladinho. Ah, pai. Boa utilidade. É, eu acho que esse pai eles não ganham essa aí não. セリン高校はアップを開始してください。A gente tá em que episódio? 66? Mano, o jogo de 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74. O jogo dura 9 episódios. Ou não, né? Pode ser. Acabou. あいつら常に同じリズムで全く外さないんだ。レイアップは最も成功率の高い基本のシュートだ。だがどんな強豪でも 100% 入れるとこなんて見たことねえ。こいつら基本ができてるなんてレベルじゃない。染み付いてるんだ。恐ろしい誤差。おびただしいほどの反復練習を得て、ね、ただのレイアップシュート見てゾッとしたのは初めてだぜ。あんたそれ長すぎでしょ。過去最長じゃないの。おお、今日はマックス食ってきたからよ。Esse cara tá estragado。俺のマッチアップは清志だろ。Nossa, esse cara tá bombado por dentro。Moleque, você tá sentindo os fungos dentro de você. Kyuga Junpei. Imo kusai no wa type já nai kedo. Chanto kawaii gatte ageru wa yo. Sore yori shinpai na no wa anta nan da kedo. Kagami de shou Mark. Ah, yabai ne. Kedo ma, nan toka naru shou. Ne, Mayuzumi-san. Karui wa ne, aikawarazu.状況分かってんの？分かってるって。要はセイリンぶっ潰せばいいってことっしょ。あ、イージーならいいけど。明石、
今日もスタートから出んだよな。Caraca, ele tem um risco, hein, ó. Carera wa tsuyoi. Keshite yudan dekinai. Da ga zettai wa boku da. Soshite katsu no wa rakuza. Bokura no basuke koso zettai da. Nossa, eu tô tacando todas as pragas. Tacando todas as pragas possíveis. Makashi. Tsui ni kono hi ga kita ne. Nossa, todas. 正直驚いているよ。お前がここまで来る可能性は低いと思っている。Você se engasga com sua própria saliva. あの時の答えは出たか。はい。では見せてもらおうか。お前のバスケ。いいえ。見せるのは僕のバスケではありません。僕たちのバスケです。ははクロコのバスケット受けてやろう。Pausa aí, tem que tirar meu cavalinho da chuva. Ia ser muito da hora se o Akashi. Mano, se o Akashi perder. Eu acho que ele fica louco. Eu acho que ele, mano. Nossa, quebra a quadra inteira. Sai correndo e roda o mundo, sei lá, mano. この帰り討ちにしてやるのだよ。まあしょうがないっすね。悔しいけど今日の俺らは前座っす。おいしいところは主役に譲るっすよ。まだ、あ、acho que ele curiga. Não, ele mata todo mundo. Nossa. 聖林高校と楽山高校。黒子。Verdade, né? 今日の試合。No último jogo, se ele perdesse, ele ia arrancar o olho, né? Spoiler. Akashi fica cego, 100%. Obrigado. Vamos lá. 両チームの紹介を行います。はじめに黒のユニフォーム、セリフォーム、引率教諭、武田健二、コーチ、相田陸。うわ、マジで女子高生が監督なの？すげえな。ありなの？続きまして、スターティングメンバーの紹介です。11番、黒子健二。リード！間に合ったみたいだな。ムロジュン、少し迷子になってしまって焦ったよ。頑張れよタイガー。Não fale inglês, por favor, cara. Lindo, maravilhoso. ここまで。やるぞ。悔いは絶対残さない。頑張れよ、キヨシ。5番、伊吹俊。Nossa, tem umas mensagens borradas no Rimuru. Mano, pra mostrar aqui em inglês. É porque o inglês dele, mano, não sei por que é tão diferente, cara. Mas é como se fosse meio cantado, sei lá. Tipo, meio duro o inglês. I want to be back home. É tipo meio estranho. 精神的にもチームの要はやはりあいつじゃ。続いて白のユニフォーム、楽山高校コーチ白金英二。Verdade, é o faz sentido. スターティングメンバーの紹介です。Porque não é o dublador inglês que fala, né? O japonês que fala inglês. Ayama Kotaro. Um vampirinho aí. 6番、三淵レオ。Léo. Salve, Léo. Lucan no Gojoka. Tsunais.
3人とも清花見穴見ってことだろ。やったらまだええけどな。楽山に行った今、それ以上になっとってもおかしないで。5番、真由住千尋。千尋。唯一の3年生か。あと見ててもレベル高かったよな。けどなんか独特の雰囲気って。Tem uma vibe meio morto, né? 誰かに似てる。Esse uniforme deles lindão, hein? Winter Cup Final. Seirin Kōkō tai Rakusan Kōkō no shiai o hajimemasu. Yoroshiku omegaishimasu. Senpai, jump ball. Ore ni tobasete moraenai suka? Dou shita nda kyū ni? Tashika ni takasa wa omae ga ue da ga, taimingu wa. Onegaishimasu. Wakatta.じゃあ頼むぜ。あれ、予定じゃ清が飛んで黒子鏡で速攻一本取るはずじゃ。選手の判断に任せるわ。鉄平が変わったってことはそうした方がいいと感じたんでしょう。で、今パラリンピック、não, o jogo todo não vai dar, mas assistir esse aqui se para para assistir mais um, né? Só para ficar com gostinho. おそらく精神的にもベストコンディションだとしたら可能性はあるんじゃないか。かもね。赤人に一泡吹かせられるとしたら。考えられないけど、まずあいつでしょう。Se bem que são tipo 9 episódios, então. Bom. Vai ter muita coisa ainda pra acontecer. 始まりは。Pone de cabeça, tem que dormir a nós ou Mariana Baiano, desgraçado. Dorme bem.Ok. E aí, Pierre? Mesmo que não me veja, eu gostaria que o primeiro comece a se jogar. Ignite Plus Kai! Pô! Kai! Isso é o retorno! Baga Kuro! Kia e Harry Sna! Fumble しなきゃ決められてたのに。残念ね。Porque foi diferente, né?Não vai, aqui não. Aqui não, careca. Estragado. Vamos, meu filho. Vamos, meu filho. それだけが原因なはずがない。殴っても何も変わらなかったかもしれない。結局答えは出なくて、とにかくこのモヤモヤを吹っ飛ばしてと思った。だから飛ぶんだ。本気か。ダイリー早い。まさかこれは入るためのトリガーだからってまさかいきなり入るかよ。あいつにとってのトリガー、それは仲間のために戦う意志。面白い。あれ、Meu Deus, ele já entrou na zona aqui?Cara, a gente tá, ainda faltam 9 episódios e o cara já entrou na zona 10 segundos de game.